Telespectador amigo, estamos no ao vivo com o programa Palavra Aberta, terça-feira, dia 14 de fevereiro de 2017. Na produção de André Linhares e Abner Júnior, TV Assembleia 16.1 em HD, Rede Mundial de Computadores, endereço eletrônico tvassembleia.org. Reprise do programa, para quem não tiver a oportunidade de assistir ao vivo, às 2h30 da tarde, é às 10 horas da noite. O telespectador já conhece a sistemática do programa Palavra Aberta. Mais tempo para que os entrevistados possam responder às perguntas e aos questionamentos. O telespectador também pode participar de maneira efetiva por meio do telefone 999-22-0626. E falando em entrevistados, nossos entrevistados de hoje, as fortes chuvas chegaram. Excelente para a agricultura, ameniza o clima, mas trazem alguns transtornos urbanos que todos nós conhecemos. Também é a preocupação com o nível das barragens no nosso querido estado do Piauí. Para falar sobre esse tema, o coordenador do DENOX aqui no estado do Piauí, Djalma Policar. O nosso segundo tema, uma notícia boa que está aí provocando euforia em todo o Brasil. É a questão dos saques do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, o FGTS. Vamos saber quem tem direito a realizar esses saques, o trabalhador que tem direito, que está inserido nesse contexto, e como ele deve proceder. A nossa entrevistada para falar sobre essa questão é a professora doutora em Direito Previdenciário, integrante da Escola Superior de Advocacia, Nayara Moraes. Vai conversar conosco a partir de agora, ela que vem aí em todos os meios de comunicação social, tirando as dúvidas dos telespectadores. É um prazer tê-la aqui conosco no programa Palavra Aberta, professora doutora Nayara Moraes. É um prazer, muito obrigada pelo convite. Então é isso, quais são os trabalhadores que têm direito e como eles devem proceder? Bom, eu digo já desde o ano passado que a euforia já pode ir começando, mas não pode ir na agência da Caixa. Então, certo, nesse momento também a gente ainda não pode ir até a agência da Caixa para sacar, mas nós já temos essa possibilidade de saque para todos os trabalhadores que têm contas inativas. O que é uma conta inativa? A conta inativa é aquela que não tem movimentação em 31 de dezembro de 2015. Então, se você tem um contrato de trabalho antes de 31 de dezembro de 2015, em que você foi demitido por justa causa e por conta disso o valor ficou retido, bloqueado, ou se você pediu para sair, né, em alguma outra situação, de você pedir para sair, esse valor também fica retido. Então, esses trabalhadores que têm os valores bloqueados nas contas de FGTS, a partir do dia 10 de março, vão poder realizar esse saque. Como é que o trabalhador deve proceder dia 10 de março? Ele tem que ter o cartão, o cidadão da Caixa, se dirigir em loco à agência e conversar com o caixa da agência, né? Da Banco 100% Capital Nacional, Caixa Econômica Federal, como é que ele deve fazer? Olha, o presidente Michel Temer divulgou hoje pela manhã, às 11 horas, como é que vai funcionar esse cronograma. Certo. Na verdade, estima-se que mais de 30 milhões de contas, né, em torno de 40 milhões de contas para 30 milhões de trabalhadores vão poder ser sacadas. O valor que pode ser sacado é todo o valor que tiver dentro dessa conta inativa. Então, esses trabalhadores, eles vão ter que, inicialmente, e aí já dentro da medida do governo isso já está previsto, de amanhã até sexta-feira, as agências da Caixa vão abrir 2 horas mais cedo. Certo. E exatamente para atender esse público. Então, todos esses trabalhadores que têm valores bloqueados em contas inativas, eles vão poder sacar, mas inicialmente eles vão utilizar as agências da Caixa para poder atualizar a senha do cartão cidadão, para poder fazer uma verificação específica sobre o saldo dessas contas inativas. No sábado agora, dia 18 de fevereiro, as agências vão abrir. Então, isso aí é uma novidade que o governo está trazendo, que você também vai poder acessar as agências da Caixa Econômica no sábado. Então, nesse sábado, dia 18, as agências vão abrir de 9 até as 15 horas, mas apenas para consulta. Aí, sábado, só público específico de, certo, quem precisa consultar o que tem, se tem esse valor, se não tem, precisa atualizar a senha do cartão cidadão ou precisa tirar o cartão cidadão para quem não tem.
Esse primeiro momento ainda é um momento preparatório, porque o saque só vai iniciar no dia 10 de março. E esse saque dessas contas está levando em conta o tempo, né, a data de nascimento dos trabalhadores. Então, vamos pensar, se você nasceu em janeiro ou fevereiro, esses valores vão estar disponíveis no dia 10 de março. Se você nasceu entre março, abril e maio, você já vai poder verificar esses valores a partir do dia 10 de abril. Se você nasceu em junho, julho ou agosto, no dia 12 de maio. Se você nasceu em setembro, outubro e novembro, no dia 16 de junho. E se o seu nascimento é em dezembro, a partir do dia 14 de julho. As agências da Caixa vão disponibilizar o valor integral para saque. Nayara Moraes, professora doutora, estamos aí com um calendário, né, que já ajuda sobremaneira as datas de pagamento. Isso. Exatamente o que a senhora estava falando sobre a data de nascimento e quando pode ser realizado o saque. É importante definir aí que se você nasceu em janeiro e fevereiro e vai sacar a partir do dia 10 de março, e aí passou o mês de março e você não conseguiu sacar, você vai poder fazer esse saque durante toda a integralidade desse período. Então, até o dia 31 de julho, você vai poder efetuar os saques. Esse saque vai ser escalonado, então o governo estabeleceu um determinado parâmetro e um conjunto de documentos segundo o valor que você vai ter disponibilizado dessas contas. Se você foi lá no site da Caixa ou foi até uma agência da Caixa Econômica e verificou que tem valores em conta inativa, então se esse valor for até R$ 1.500,00, a partir do dia 10 de março, seguindo esse calendário conforme a data de nascimento, você vai poder sacar, mesmo que você não esteja em posse do cartão cidadão, porque vai bastar a senha para você sacar no autoatendimento da Caixa. Se você ganhar mais do que, no caso, se o que você for sacar for mais do que R$ 1.500,00, entre R$ 1.500 e R$ 3.000,00, aí você vai ter que ter o cartão cidadão, a sua carteira de identidade e a sua senha em mãos para poder sacar no autoatendimento. Além do autoatendimento na Caixa, você tem os correspondentes Caixa Aqui e você tem as lotéricas. Mas os correspondentes e as lotéricas, neles você só pode sacar o limite de até R$ 3.000. Então, se você observou que tem nas suas contas mais de R$ 3.000, você vai ter que se dirigir a uma agência da Caixa Econômica. Se você ganhar mais de R$ 10.000, aí se você tiver um valor de saldo acima de R$ 10.000, além de você ter que buscar esse valor internamente na Caixa Econômica, você vai ter que levar um comprovante de extinção do contrato de trabalho, a sua carteira de trabalho ou mesmo o termo de rescisão, porque só aí a Caixa Econômica vai liberar esses valores superiores a R$ 10.000. O interessante aí é que as agências da Caixa Econômica vão abrir não só nesse sábado, dia 18 de fevereiro, para as consultas, mas vão abrir durante o período de saque. Então, um sábado, exceto o mês de abril. Então, um sábado por mês, salvo o mês de abril, agora de março até julho, as agências da Caixa vão estar abertas. O calendário de abertura das agências no sábado vai funcionar no dia 11 de março, que é um sábado, então é o segundo sábado, né, vai estar aberto. Dia 13 de maio, que também é o segundo sábado de maio. 17 de junho e 15 de julho, que é o terceiro sábado de junho e o terceiro sábado de julho. Aí você também vai poder utilizar as agências da Caixa só para saque. Professora, doutora, interrompendo a senhora, temos duas perguntas já, participação efetiva do telespectador. O Abel José da Fonseca Sobrinho, ele é lá do Saci, ele quer saber o seguinte, ele disse que não foi demitido por justa causa e nem pediu demissão, mas utilizou todo o FGTS para a compra do primeiro imóvel, da casa própria. Ele quer saber se pode ver lá, se ainda tem algum resquício. E outro cidadão aqui que não quis se identificar, ele quer saber o que é preciso para obter o cartão cidadania, quais os documentos necessários.
Olha, primeiro em relação ao cartão cidadão, o ideal é que você consulte no site da Caixa, porque tem um rol de documentos. A Caixa disponibilizou um site só para tratar dessas situações, que é o www.caixa.gov.br/contas-inativas. Você consultando esse site, você vai ter toda essa lista de documentos em mãos. Em relação a quem utilizou o saldo de FGTS para compra de imóveis, a gente sabe que isso é perfeitamente possível. Essa medida provisória que foi editada para possibilitar o saque nas contas inativas, ela vem com uma possibilidade de você utilizar esse recurso, mesmo você não estando fora do regime de FGTS por 3 anos. Mas não impedem as outras possibilidades. O que essa pessoa tem que fazer é o... Abel, ele tem que verificar se de repente ele não tem um outro contrato de trabalho antigo, que ele tenha saído do emprego porque pediu para sair ou que tenha sido demitido, alguma situação de que ele não efetuou esse saque, de repente existe ainda um saldo na conta inativa. Mas geralmente quando se trata de utilização de recursos de FGTS para aquisição de imóveis, todo o valor que o trabalhador tem à disposição é utilizado para poder abrandar nas prestações. A senhora, como professora doutora, também especialista em direito trabalhista, como é que a senhora analisa essa questão aí no momento de crise, sem entrar no mérito político, o governo federal disponibilizar essa opção para os trabalhadores? Olha, os economistas têm se manifestado de uma forma muito favorável, porque esses recursos, estando na conta de FGTS, eles não têm um rendimento igual à poupança. Então, era um rendimento inferior. Isso, para o trabalhador, não tinha um ganho real que ele pudesse ver. Era uma coisa que você sabia que existia, que estava sendo guardado, que rendia pouco e que você não podia sacar. Só se você estivesse fora do regime ou então colocasse aquela situação em que o trabalhador meio que burla a legislação trabalhista com o seu empregador e forja uma situação de demissão para ele poder sacar. Antes era sacar e utilizar esses valores para fins pessoais e utilizar o seguro-desemprego. Então o governo já veio meio que reduzindo as possibilidades de utilização do seguro-desemprego, reajustando isso para evitar essas situações que não seriam verdadeiras. Mas para a vida real do trabalhador, com certeza isso é vem de maneira muito positiva pelo governo federal, que inclusive já tem mexido também nas formas de juros em relação a cartão de crédito. O que dizem no Ministério do Planejamento e aí o que os economistas também vêm dizendo, que vai ser um recurso muito importante para fomentar a economia. Mas a gente sabe que, de certo, vai ajudar os trabalhadores a pagar a conta, né? E a ideia é que, já que ele não rendia muito e que você tem muitos cartões, muitas dívidas que rendem bastante, então Sim. O ideal era pegar esse valor para fazer um pagamento de uma dívida com juros bem maior. Então, agradecendo a sua participação nesse primeiro bloco, produção, confirma comigo, o nosso amigo Djalma Policarpo teve algum problema, né? Então, vamos chamar o intervalo institucional, Carlos Eduardo Cadu Mendes, competente aqui, técnica, e em seguida voltaremos com a nossa advogada, doutora em Direito Previdenciário, especialista em Direito do Trabalho, integrante da Escola de Advocacia, Superior de Advocacia da OAB Piauí, Nayara Moraes, para falar desse tema do momento. Notícia boa, que é exatamente são os saques do FGTS. Intervalo institucional e voltaremos.